E aí, galera do Assunto Quem? E hoje a gente vai gravar as maiores coleções. Na verdade, vai ser um vídeo meio curto porque tem 40 carros de Hot Wheels, essas coisas, de brinquedo aqui na minha frente. Eu tô olhando exatamente pra eles agora. Então, vai ser um suspense, porque eu vou deixar o vídeo por aqui. Tô brincando, galera. Eu já tô voltando aqui na câmera pra mostrar pra vocês. Aí, galera, esqueci de dizer um negócio. Eu sei que eu dei um corte, já tava clicando na câmera, só que... Deixa o like, se inscreve no canal, tá? Pra ajudar aí o canal. Ah, e obrigado pra quem mandou o comentário naquele dia. Tô muito feliz desde aquele dia. Meu primeiro comentário na vida. E literalmente, tô aqui, Kaique. 50. Galera, voltamos aqui, só que meu celular tá descarregando. Então não vai dar muito tempo. Uma olhadinha rápida. Deu pra ver. Mas Kaique, vamos lá. Vocês conseguem ver? Vai. Eu não sou o abracadênio, não. 3, 2, 1. Suspense. Vai. Tem 40 carros aqui. Pode contar. Podem contar. Estou esperando. Vai demorar um pouquinho, eu sei, mas... Dá um pausinho no vídeo e conta. Ó, tô até virando aqui a câmera. Ó, tô virando aqui. Tá rindo do quê? É meu vídeo. Grava eu de novo. Vai, galera. Ai, meu Deus. Ele se transformou no canal dele. A morte. Então, eu acho que eu vou gravar Roblox agora, né, Kaique? Lá, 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 lá. Por quê? Foi tu que bagunçou tudo. Foi tu que fez isso tudo sozinho. Eu tava aqui gravando. Você fez isso tudo sozinho. Ah, não tem internet. Ah, então eu vou gravar outro jogo que eu tenho aqui, ó. Vamos ver se essa máscara é resistente. Ai! Essa máscara é resistente. Que bom. Vou gravar assim agora. Por que você não joga outro que você é melhor? Aí não vai ter emoção nenhuma. Não. Cada um com seu problema aqui. Os inscritos fazem o seu próprio problema. Para. Tá multijogador. Tá sem internet, dá pra jogar no... Eu consigo te convidar se você tivesse internet. Aí daria pra... Lá na minha casa não, voltou a luz, voltou a internet, voltou a energia, voltou tudo. Você sabe que tá gravando, né, meu filho? Você colocou pra gravar, é? E pra começar a partir. Nossa, galera, cai que o merda mesmo, né? Estão vendo aí a decepção do canal. Kaique sendo merda de novo. Piu. Tá lá o trouxa. Essa é a almofada que eu chuto toda hora. Nathan, consegue? Vamos lá, galera. Oi. Ó, presta atenção. Tô prestando muita atenção no momento. Foi. Só um segundo. Você falou que era um segundo, acho. Não, 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Você viu? Uhum. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devagar, 1 segundo, 2 segundos, 3 segundos. Vai, olha.
espera. Tem pause. Quase que eu morri, peraí. Na verdade, eu morri não. Olha, consegue? Não. É, também é impossível. Vamos lá, galera. Na verdade, é possível sim. A gente quer um lixo mesmo. Não, eu confio. A gente não. Caraca! Eles fizeram um combo aqui na minha frente. Agora eu tô com os a mais. Quem assiste Dragon Ball Z durante a noite, meio dia e meio. Tô brincando, galera. Galera, o Kaique está aqui trazer mesmo. Acabou de me tacar um travesseiro na minha cara. Tão vindo, né? Peguei o melhor do jogo, agora você perde. Nossa, agora vocês vão perder, otário. Kaique, você acha que tem chance de, nesses negócios de... dos robôs que estão dando pra gente quando a gente mata, você acha que tem chance de dar o melhor? Melhor? Sim. Eu acho que não tem, não. Acho que não. Cuidado! Ai, sim. Cuidado é o meu segundo nome. Nathan, boy, cuidado. De Sorrentino. Tá, então, quando falar cuidado, você tem que tentar pegar. É impossível, você jogando em cima. Cuidado! Também o cara chuta o travesseiro na minha fuça. Então, é isso que eu falei. Vai. Também fui no meu dedo, aí não vai. Tá, então eu vou chutar diretamente na mão. Tá. É, vai, joga pra mim. Joga com a mais força do mundo. Que eu defendo. Com a mais força do mundo? Vocês ouviram, né, galera? Ele vai pagar mico ao vivo, nossa senhora. 3, 2, 1. A do Waldo, mano! A gente perdeu, olha lá, o trouxa. Vai, então, ok? Tá. Eu vou tacar até o seu tamanho. Tá? Eu acho que você é alto, então. Não, eu não sou alto, eu sou. Ah, tá. Galera, vocês ouviram ele, né? Indo, São João. Defendeu nada. Defendi, vai. Você viu, né? Quase que o travesseiro voava longe. Defendeu não. Então, galera, Kaique passou mico. Ai, meu Deus, morri. Nossa. Gide Blay. Gide Blay, não! Que foi isso, Natan? Mico nacional. Oi! Tô com fome, não? Ah lá, o trouxa. Eu já comi a lá, o trouxa. Alá, o trouxa. Adeus, Silver. Nossa, de caneta. Chapéu! Você me deu uma caneta e te deu um chapéu. É, estão esquisitos. É, mas chapéu é bem mais humilhante do que uma caneta. Não, cai daqui. Oi. Devagar. Caraca. Au. Ah, quase que eu te dei um chapéu. Vou ver se dá chapéu. Pera, vou tentar te dar um chapéu. Quase chapéu. É, foi quase mesmo. Lá, ai, ai, agora você tá vendo. Vou tentar fazer o maior chapéu do mundo. Fazer o melhor chapéu do Ronaldinho. Vai, não foi chapéu. Desisto. Foi cavado. Ah, não, foi chapéu mesmo. Parabéns. Chapéuzinho. Vai. Começa a gravar aí que, né? Começa a gravar aí. Ah lá, o trouxa. Começa a gravar aí que... Caraca, que não foi isso? Começa a gravar aí. Aí... Eu já tô ganhando de você. Pera, pega aí só, né? Aí, deixa eu ver.